Cara, com a provável ida do Romero pro Barcelona agora, reviveram um vídeo dele antigo que, desculpa, é sensacional. Um dos memes que saíram na internet foi uma foto que, inclusive, o Corinthians postou. Postaram uma foto você e seu irmão. E falaram: você consegue adivinhar qual é do Corinthians? Aqueles torcedores que gostam de sacanear falaram: é fácil, é só jogar a bola. O que não matar a bola é o nosso. Vamos mostrar que esse meme tá errado? Tá. Ó, vou de longe aqui, vocês ficam conectando. Porque jogador profissional, irmão. O cara não tem dificuldade pra matar a bola, não, ó. Ah, essa não. Essa não é.